E vamos às nossas apresentações oficiais. No corner, azul, representando a equipe, Marcelo Pedrantin, lá de Barbacena. Ele que bateu cravados 84 quilos. Senhoras e senhores, façam barulho e recebam Rafael Paulinho. E o seu adversário, do corner vermelho, representando a equipe Evolução Muay Thai, Wanderson Michel. Bateu 84 quilos. Senhoras e senhores, façam barulho para Paulo Ferreira. E o seu, e o norte central, André Debrou. Para a entrega desse prêmio, eu gostaria de chamar aqui o meu amigo Fábio Goiano. Treinadores, se permaneçam sentados, por favor. Mas está ali uma barraca do meu amigo Matheus. Prepara a próxima luta. Abraão Moisés, Steph Team, Estevam Duque, Team Cage. Segundo round. Round, lute!
para a próxima luta.